vi essa porra. Vídeo grande pra caralho. Eu vou terminar a live 3 horas da manhã. Fudeu. Fechei um aeroporto para fazer o esconde-esconde mais épico da internet. Eu chamei 6 amigos meus e eles... Ah, eu esqueci de ler o título. Esconde-esconde no aeroporto com Airsoft, valendo 5 mil reais do Resende. Eles vão ter que se esconder durante 3 horas. O último a ser encontrado no aeroporto ganha 5 mil reais. 5 mil reais que... Foda-se, né? Vocês têm 15 minutos pra se esconder. 3, 2, 1 Valeu, Chaves! Agora tá valendo, galera. Vamos ver onde eu vou me esconder. Começou já. Não vou seguir o Caio ali, não. Caralho, fizeram um bagulho. Já. Não vou seguir o Caio ali, não. O Caio simplesmente correndo. É isso, esse é o tanque. Mano do céu, quanto lugar. Os caras tão muito ferrados, mano. Juro, muito ferrados. Olha o que a gente tem aqui. Eu vim aqui na entrada do aeroporto e agora eles têm 15 minutos pra se esconder. Quando passar esses 15 minutos, eu vou pegar a caminhonete e eu vou atrás de todos eles. Os caras foi tudo pro mesmo lado, mano. Galera, é o seguinte, saímos de lá. Agora... Pô, irmão, entra no helicóptero e voa. Pronto. Ninguém nunca vai te achar. Procurar algum lugar Helicóptero no avião. pra se esconder. Um barril ali. Até aqui tá valendo, ó. Galera, tô tentando achar um lugar pra me esconder. Olha aqui esses avião, ó, dá pra me esconder aqui. Meu Deus, olha isso, velho. Um simulador gigantesco. Atrás dessa lona, ou então... Pô, eu desistiria do desafio e ficava jogando simulador, tá ligado? Foda-se. Ai, meu Deus do céu. Esconder debaixo desse carro aqui, ó. Vamos dar uma analisada no terreno. Eu aqui, tô de amarelo. Aquele daí é bom. Tem que tentar Tira a camisa, cara. achar algum canto, velho. Tem que ser algum lugar bizarro. Eu vou descer aqui pra ver como é que é. Eu não sei, não conheci o lugar ainda. Olha, o Caio tá tentando ver aqui como é que é. Como é que é aí? Não tem como ficar em cima do container. Não, sem chance de ficar embaixo do caminhão. Se tiver rato, já foi. Mano, tem bastante carro aqui pra ir, né? Eu vou mais longe dele, que ele vai sair de lá, né? Provavelmente ele vai vir ou dali ou dali. Então eu vou ficar aqui atrás de boa, só vendo. Qualquer coisa eu já saio correndo pra lá. Tem bastante. Tu vai ficar atrás do container, gordinho? Pô, fica pelo menos atrás de alguma coisa que seja maior que você, né? Tanto espaço que dá pra correr. Talvez dê pra ficar embaixo desse caminhão enorme aqui. Mano, não tem nenhum lugar aqui. Mano, pensei em entrar ali embaixo do carro. Casé vai rodar. Dá também. Todo mundo procurando lugar, tá ligado? Que é muito grande, mano. Não acho. É que a grande é, tipo, aberto, né? Não é fechadão. Olha, eu posso me esconder aqui também, mas não é uma boa ideia, né? Mas enfim, tem esses lixos que eu posso me enfiar ali atrás, ó. É uma boa, tá? É uma boa. Só que... Só que qualquer um vai procurar aí, cara. Pô, sobe na casa, mano. Sei lá, caralho. Pô, gente, pelo amor de Deus. não tem rota de fuga. Meio que tá, tipo, meio óbvio, tá ligado? Porque é o único lugar ali que poderia ser. Eu acabei de falar isso. Eu tô achando que eu vou ficar aqui, velho. Vou entrar atrás dessa lona aqui e vou sentar aqui. E lasque-se tudo. Vamos ver o resto aqui das coisas. A gente criou um grupo no WhatsApp pra eu ir passando informações pra todos eles. Eu acho que eu vou onde eu tava pensando aqui, ó. Não sei o que tem nesse banheiro. Ah, aqui vai ser muito óbvio, ele vai achar muito rápido. Eu acho que eu vou ter que me submeter a me esconder dentro do lixo, mano. Ali tem um saco de lixo. Quer ajuda? Vamos lá, mano. Por que tu não sobe na árvore? Galera, agora vamos dar uma olhada aqui pra baixo. O único hangar que a gente pode se esconder é ali. Vamos ver se dá pra se esconder aqui, olha isso aqui. Jeová da glória. Galera, eu acho que eu vou lá naquele simulador mesmo. Vai ser lá mesmo que eu vou ficar, fi. Esqueça tudo, só... Eu vi que eu tava pensando de ir. Lembra aquele portãozinho ali, ó? Era onde eu tava pensando em entrar. Que eu cabo aqui, velho. Tempo vai passando, galera. Tempo passa. Se tiver errado. Não tem, não tem. Se tiver, você vai... Caralho, os caras estão demorando 15 horas pra achar a porra do escuro. Mano, esse lugar é bom, hein? Nossa, esse lugar é o melhor, você vai ganhar. Nossa, minha perna não faz. Passou? Tava conversando com o pessoal aqui. Deram a ideia de esconder dentro desse pé de... Não, pé de manga. É, pé de manga. Esconder aqui no meio, velho. Só que o que deve ter de bicho aqui não seria uma má ideia, hein? Eu tô de laranja, cara. Laranja ele consegue ver de qualquer lugar. Deixa eu ver se não tem uma aranha. Não, escorpião, né? Tem coisa relando. Pera aí, cara. Segurança aqui, cara. Ah, mano, ô, que lugarzinho propício pra ter uma armadeira, mano. Ah, eu vou entrar sem ver. Que lugarzinho. Papo reto. Aí eu tenho que concordar com o homem, pô. Pode haver a possibilidade de ter uma aranha peluda aí.
Joga lixo aqui, ó. Faça uns lixos aqui, ó. Tchau, tchau, tchau. Vai lá, boa sorte pra vocês. Já tá dando uns 15 minutos e eu parei pra ajudar o João ali e não me escondi ainda. Não achou lugar ainda? Então, galera, tô pensando em me esconder aqui. Ó, o Caio tá bem ali naquela portinha. Vou ficar por aqui também. Se eu ver ele chegando, dá pra correr ou pra lá ou pra trás também. Pô, tu não vai ficar aí não, cara. Pô, o gordinho vai ser o primeiro a ser Faltam pego. menos de 5 minutos pra eu ir atrás deles. Mano, eu fico imaginando o que eles estão pensando agora. Eles devem estar desesperados, porque se esconder em um aeroporto, mano, é bizarro. Prenda-me se for capaz, conseguiu. E agora, cara? Os caras torcer pro Pedro, o lado fresco do Pedro, olhar pra isso aqui e falar, ei, nossa, ninguém vai se esconder aqui. Pior que tem uma fresta aqui, ó, que dá pra ver. Mas eu posso ficar aqui, ó, escondidinho no canto. Tô nervoso, É um lugar confortável, pô. Ah, inclusive. cara, porque aqui, se eu sair, não tem como escapar, tá ligado? Não tem, então ferrou. Cara, o nego dá muito mole. Tinha que botar, pô, 4 minutos de vídeo, fui, eu vou acabar essa porra 10 horas da noite. Tinha que botar o Everson Zóio nessas porras desse esconde-esconde, filho. O Everson Zóio vai se esconder, filho, nesse telhado aí, no meio da telha, entre uma telha e outra. Não quero mais, caralho. Tira, né? Tira, caralho. Galera, acho que vou pegar uma madeira dessa e colocar na frente. Eu precisava tampar essa porta pra ele não querer vir aqui, entendeu? Dá pra eu entrar nesse avião aqui também, ó. Vai. Isso pode? Esse avião, você abrir a porta. Ó, como é que é. Tava pensando em ficar aqui atrás com o Pô, maneiro. Perto, mas meu, se eu já tô com medo dele começar pelo hangar, imagina se ele não vai começar olhando pros aviões, né? Eu vou esperar dar o tempo e vou me enfiar embaixo daquela lona ali, velho. Fechar essa porta aqui. Ó, pegar a madeirinha dela. Porque coisa com madeira na frente não dá vontade de entrar. Aqui, madeira. E vou fechar aqui. Cheiro de cocô, velho. Nossa, tá cheirando cocô aqui. Puta, deve estar cheio de merda esses sacos aí, cara. Vai ter que ser. E esse cadeado vai me ajudar, velho. Vou fingir que está trancado sem ele trancar aqui dentro. Mas eu não sei se isso aqui vai ser uma boa. Imagina se ele se tranca aí dentro, cara. Ia ser sensacional. Não consegue me enxergar. Muito fácil de viver. Que bosta, velho. Vou correr lá, rapaziada. Acho que ele tá vindo já, né? Galera, falta 2 minutos e eu tô com E aí, medo então? de tomar bolada de airsoft. Será que eu entro aqui, rapaziada? Sem cá onde? Isso aqui, mano. Eu acho Na que Twitch? galera, é aqui mesmo. Acho que não. Tô no pé de manga. Eu tô de preto, galera. Ah, todo mundo de colorido. Eu vim de preto. Eu acho que tem uma leve vantagem aqui, né? 2h30, galera. Agora é o momento. Bora encontrar todos eles. Bora, bora, bora. O Pedro falou que já tá vindo. Realmente já são 2h39. A cara dele. Eu tô torcendo pro Pedro, pro irmão do Rezende. Então agora eu vou pegar, achar um cantinho bom aqui, sem bicho. Meu Deus, eu só me meto nos piores lugares, velho. Este sou eu, escondido. Aqui tem um espacinho pra eu respirar. E vou ficar aqui até o final do desafio. Como vocês podem Pô, esse cara vai ganhar, mano. Esse cara vai ganhar. Hoje eu tô suando que nem um caramba. E é isso. Ficarei aqui quietinho. Bom, galera, o Pedro já está vindo já. Agora são 2h30. Haja joelho. Entrei aqui no mapa, rapaziada. Esse aqui. Não tem o que fazer, tem que pedir misericórdia pra ele não atirar em mim. Se ele vier dali, eu acho que ele não me enxerga. Tá vendo? Ih, tá vendo. Ferrou muito. Mano, eu devia ter Gordinho, caralho. Sai daí, cara. Tu vai se fuder legal. escolhido um lugar melhor. Mano, eu tô no limite aqui da onde tá valendo o jogo. Então eu acho que ele vai demorar pra chegar em mim. Então vamos lá, galera. Chegamos aqui no aeroporto. Agora eles podem estar em qualquer lugar. Lembrando que eles têm até 5 horas pra ficar escondidos. E o verdinho tá escondido aqui atrás, tá? Aqui, ó. Então, vamos começar procurando aqui, ó. Mano, tá cheio de avião aqui. Será que alguém pegou e se escondeu aqui dentro? Caralho, mano. Que foda. Maneiro pra caralho, hein? Eles podem estar em qualquer lugar aqui. Pô, o Calvo se fudeu, cara, porque ele não olhou dentro dos aviões. Porra, se o Rezende passa direto dos aviões, fudeu.
cara ia ganhar, pô. Não, tu fica esperto que tu não... Eu acho que esse esconderijo tá muito bom. Tá eu muito também bom, acho. Muito bom. Que eu nem sei se é coca. Provavelmente não. Deve ser óleo de avião. Ai meu Deus, pinicou. Não tem aranha aqui. Mas falar que eles não me picam, hein? Eu não faço pra um bom esconderijo. São 6 pessoas. Eu tenho até às 5 horas para encontrar todos eles. Senão eu Senão? perco 5.000 reais. Ué, divide pra todo mundo? Isso aqui tá estranho. É, não, o verdinho é de F, mas pô, quase, hein, quase, hein. Não é possível que os caras estão dentro do avião. Ó, tem outro avião aqui, ó. Aqui não tem ninguém. Olha isso, velho. Muito louco. Tem a menor ideia de onde os caras estão. Os caras podem Se ele passar reto daí, o verdinho ganhou. estar no aeroporto inteiro, velho. Querendo lá dar uma espiada, O verdinho ganhou, hein. Acho que o verdinho foi, hein. mas tô com medo dele tá bem na minha cara. Nada. Tô falando igual o Among Us, né? Viram alguma coisa? Não, né? Nunca imaginei que eu ia estar escondido atrás de lixo e avião. Faltam 2 salas. Isso aqui é um simulador de voo, galera. Olha isso. Caraca, os caras não estão em nenhum lugar do hangar. Nenhum lugar. Mano, os caras pegaram coisa daqui, ó. Fudeu, Calvo foi de F pro Calvo. Fudeu pro Calvo. Sério, se tiver alguém aqui dentro, a pessoa tenta travar a porta de tudo que é jeito. Olha isso, mano. Tá esse cara tá de wall hack, pô. O Resident tá de wall hack. Que absurdo. Eu jurava que tinha alguém ali. Caralho, o verde ganhou. O verde ganhou. Embaixo aquele negocinho. Não é possível que eu tenha. Ganhou. Ah, não, Rezende. Tu tá de wall hack, Rezende. Tu tá de wall hack e tá fingindo. Ele tá fingindo, pô. Pô, ele tá cheatado e tá fingindo, pô. Mentiroso do caralho. Não. Não, o Rezende apelou pro hack, pô. Apelou pro cheat, não pode, porra. Mentira. Foi o primeiro. Primeiro ele Porra, agora Calvão. que a gente ainda tem mais 5 pessoas pra encontrar. E mano, a gente não tá com muito tempo. Olha, eu vou falar um negócio. O gordinho já tá na vantagem, tá? O gordinho, de não ter sido o primeiro, já tá na vantagem. Aí, rapaziada, tô escutando os gritos pra lá. Pedro pegou alguém agora. Ele tá perto. Eu tô usando o reflexo do celular pra olhar. É o jeito que tem. Ou tu podia usar a câmera também, né? Bom, enfim. Calvo. Além de calvo, porra, todo fudido. Calvo e... Aqui era um lugar bom pra mim. É, o gordinho já... O gordinho... Esconder. Tá ali. Ele vai chegar em mim rapidão. Tá bem ali, ó. Tô pensando em sair correndo. Não sai correndo, cara. Vai dando volta, porra. Pô, vai tomar... Pô, não é possível que ele olhou pra essa porra e falou: estou rápido o suficiente.
tomar no cu, cara. O gol... A bola do Indiana Jones. Pô, pera aí, cara. Achei um. Ah, não, ô Rezende, não, tu tá fingindo, cara. Tu tá de hack, porra. Tu tá de hack pra caralho. Deve tá com UAU, deve tá com, porra, aimbot, deve tá com a porra toda, filho. Tá ali. Meu Deus, tô cansado. Coitado, o gordo. O gordinho já foi. Eu estava aí por um tempo, velho do céu, tô suando. Ele tava na nossa mira, mano. Ele ficou dando a volta no hangar, não consegui achar ele. Ele tá lá na ponta agora. Puta, ele tá voltando pra cá, eu acho que ele me viu. Vou ter que correr de novo, eu acho que ele me viu. Não tem pra onde eu ir. Ele parece o Bruno Mars. O gordo parece o Bruno Mars gordo, porra. Pô, gordinho. Uma salva de palmas pro gordinho, ele tentou, chat. Ele tentou. Ele fez o que ele conseguiu. Aqui! E aí, beleza? Caraca, encontrei, velho! 2 eliminados. Vai lá. Eu preciso encontrar mais Bruno Mars gordo foi pro caralho. 4 pessoas e eu tenho menos de 2 horas. Galera, eu acho que eu vou desistir. Tô com muita dor. Minhas pernas estão assim. Vai mais de 1h30 já. Minhas costas tá travando. Meu, tá cheio de cocô de rato. Meu Deus, cara, sai daí, tu vai pegar uma leptospirose, cara. 5 mil reais não vai pagar teu tratamento. Aquele lugar ali foi onde pousou o helicóptero no vídeo da perseguição militar. Agora eu tenho certeza Mr. Beast chora. que tem alguém por aqui, ó. Passou alguém aqui? Passou? Pra cá? Já tá baixo. Oh, caraca. Vamos ver. O limite que eles podem se esconder é essa grade aqui. Então, da grade pra lá, eles não podem. Ratatouille. Ei, passarinho. Alguém passou por aqui? Bom, tá escrito aqui, proibido a entrada de pessoas estranhas. Então a gente já elimina o Caio. O Caio não pode entrar aqui. Coloquei umas folhas aqui, ó. Tava batendo sol aqui. Botei nesse aqui. Pô, irmão, agora eu vou ter que concordar com a gêmea esquisita lá, mano. A chance de ter uma tarântula aí são assustadoras, são perigosas, eu diria. Em branco. E eu coloquei o braço branco pra fora, pra dentro da camiseta também. O like. Ele tá aqui, Cabeluda. Não, impossível. Impossível. Vai te fuder, ô Rezende. Porra! Não, impossível. Tem alguém aqui. Vai. Cadê? Ah, tá cheatado pra caralho, mano. Não. Aí não, mano. Ele viu o ranking do cara. Não é possível, velho. Porra! Parou! Pegou? Moleque! Como é que você me viu, mano? Mano, eu passei. Aí eu só vi um tênisinho, um negocinho do tênis. Branco, né? Que beleza, agora. Pô, Rezende, para de usar cheat aí, mano. Entra na brincadeira. Pode cheat. Faltam 3 pessoas e eu ainda tenho 1h30. Acho que mais um morreu. Tá eu, o Caio e o João só. Mas acho que dessa vez eu vou melhor que o último. Não, esse colete tá pesado pra caramba, Por que tu tá usando colete, cara? Só você tá armado. Burro. velho. Se fosse no CS, já tava na vaca já há muito tempo. Ferrugem foi de vez. Cadeira novinha. Encontrei. Calma aí, eu saio. Então vem pra cá. Tô ele aí. Tá, calma, relaxa. Deixa eu ir de longe. Quantos passos você deixa? Deixa você dar 15 passos. Os 3 e...
Não pegou. Nossa. Caralho! Acertei? Mentira. Tá disfarçando em bot. Caralho, maluco, corre igual o Papaléguas, filho. Pega o avião, pega o... Pô, se tu conseguir pegar esse cara e não conseguiu pegar o gordinho, eu vou ficar meio bolado contigo. Ele não me acertou. Esse aqui não tem arma pra esconder. Ele já me achou. Vou ficar aqui, tudo bem? Tu podia ter ido pra lona, cara, que ali ele já não... Puta que pariu. Muito obrigado. Ele me ajudou aqui. Consegui escapar depois. Nossa, aqui tem até ar. Ah, mano. Aí eu tô pedindo pra perder, velho. Não é possível, velho. Se eu encontrar o Cisco de novo, eu não vou dar um passo pra ele. Eu fui me mexer aqui agora. Veio um cheiro de rato muito forte. Já faz Qual é o cheiro do rato? Deixa eu te perguntar. quase 2 horas já que eu tô aqui dentro. Eu vou tirar esse colete porque esse último, inclusive, eu perdi ele porque eu não consegui correr mais, porque é muito pesado. Pô, pelo amor de Deus, cara, teu nível de burrice extrapolou. Por isso que usa cheat uma porra dessa. Agora são 4h20, então eu tenho 40 minutos pra encontrar 3 pessoas, só que a gente não vai deixar as coisas fáceis, então eu vou passar uma instrução pra eles aqui no grupo. No aeroporto tem vários desses X aqui espalhados. Então eles precisam encontrar um desses X e tirar uma foto até as 4h35. O João Vitor tá me ligando. Alô? Oi, Pedro. Você tá me procurando? Tô, onde você tá, cara? Não posso dizer. Se você tá falando baixo é porque você tá próximo de mim, né? Agora, galera, a gente precisa Que ligação inútil. prestar muita atenção em tudo, porque eles vão ter que ser obrigados a pegar essa foto. Então agora, vamos ficar O ligeiro. cara tá 15 fazendo minutos pra já. achar uma fita azul. Vamos lá. Vamos procurar X. Fica atento agora, galera. A chave. Ah! Não é possível. Ele mandou. Achei o X. Ai, vou voltar pro meu esconderijo. Achei! Vai! Vai onde? Esquizofrênico. Agora fodeu, agora ele vai ficar voando pelo mapa. Peguei! Mano, tem noção. Ele me viu. Mandei. Eu tenho noção, acabei de ver. Mandei a foto. Jesus, aqui estão os perdedores. Gente, não dá nem pra falar. Não dá nem pra falar, gente. Volta lá pra Tarântula, caralho. Corre, cara. Muito difícil, velho. Os 3 mandaram as fotos, velho. Essa foto. E o Caio mandou a foto aqui também. Tá muito difícil. Tenho 35 minutos. Achei. Fudeu. Eu acho que achei. Não é pra... Tá lá no negócio de gasolina. Tô vendo Pedro lá de longe. Ele não tá mais com colete. Ele tá só de preto, eu acho. Por que tu não voltou pro lixo, cara? Perdeu o jogo. Perdeu. Porra. Vou ter que ir bastante. Não, mano. Meu Deus do céu. Puta que pariu. Filha da mãe. Ó, eu acho que tem alguém atrás de você. Traz onde? Pô, eu achei. A competição é quem é mais burro, é isso mesmo? A competição é quem consegue ser mais burro. Ah, tá de brincadeira, velho. Pô, Rezende, posso te dar um conselho? Desiste, mano. Esse cara aí tu não vai pegar mais.
Não é possível. Ah, não é possível. O Não é doguinho. possível, velho. Ele tá muito de aimbot, pô. Ele tá muito de wallhack. Filho da mãe, velho. Filho da mãe. Pronto. Pronto. Mais um eliminado, galera. Faltam 2, que horas são? 32. 32! Eu tenho 28 minutos. Cara, que absurdo, você foi muito bom. Ferrou. O João acabou de correr pra lá. Não tô aguentando ficar aqui. Porém aqui é um bom lugar, né? Tá difícil. Aí é um ótimo lugar, não sai daí não, cara. Tá muito difícil. Acho que hoje eu escolhi só lugar difícil, velho. Já não sei mais. Agora são 4h53. Caralho, aguenta mais 8 minutos, cara. Ou seja, faltam 7, desculpa. 7 minutos pra acabar o desafio. E eu vou passar a última instrução. E a última instrução vai ser... Caralho, acabei de dar uma porrada na mesa, mano. Tem um mosquito, filho. Foda. Nada mais, nada menos que vocês têm até as 4h56 pra estarem dentro do hangar da Via Pro. Se vocês não fizerem isso, vocês perderam. Agora o Pedro mandou a gente ir pra dentro do hangar. Como eu já tô escondido aqui dentro, é só sair ali. O Cisco já tá lá dentro. E o Pedro tá ali na ponta. Tenho 2 minutos. Caralho, missão stealth do Batman Arkham. 5 e até agora eu não vi nenhum movimento entrando. Ou seja... acabou. Na verdade é até 56, né? Ali. Caraca, que... Eu entrei já. Eu entrei, covardia. Pô, sacanagem isso aí. Posso cair dentro? Gênio! Gênio! Não, fica gravando! Ah, papo reto, vai te tomar no cu! Tem que ver se o que tá faltando é... O que é isso? Pô, gente. Mano, o cara tá ali! Mano, calma aí. Mentira, velho. Quero ver ele vir aqui agora. Não me acerta. Tudo fechado. O cara tá dentro do avião, velho. Esse avião eu vi umas 30 vezes. É que ele acabou de entrar, cara. Caraca, ferrou. Não, abre agora esse negócio, mano. Juro. Não vou abrir. Estoura o vidro, foda. Não vou abrir. Mano, não dá pra abrir, velho. Não dá pra abrir. A outra porta. Abre aí, velho. Não vou abrir, não. Não tem nenhum lugar pra abrir aqui, não. 7. 2, 1, acabou! Caralho! Toma! Caraca, mano, eu consegui um jeito de entrar aqui, não consegui. Derrubou, rapaziada. Os 2 finalistas foram super bem, Caio e Cisco, mas o Cisco conseguiu ficar até às 5 horas da tarde, então 5 mil reais pra ele! Aí não tem 5 mil reais, nem fudeu.